Então tá aí, muito boa noite amigos da Xtreme TV, amigos da Vorx Series, amantes do automobilismo virtual. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma noite de velocidade, sejam bem-vindos. Hoje sai a primeira etapa da NASCAR aqui da Vorx Series. Campeonato organizado e realizado no simulador automobilista, do qual você já tem imagens ao vivo do circuito virtual de Homestead. Homestead Miami, que era para ter recebido essa etapa na semana retrasada, né? Porém, alguns problemas técnicos impediram com que a etapa fosse realizada, mas hoje problema técnico algum será capaz de impedir que essas máquinas, aliás, estas belas máquinas, acelerem por 60 minutos de prova. E você, claro, vai curtir com tudo o que pode curtir aqui pelo Facebook, curtir lá pelo YouTube, onde quer que você queira. O importante é estar com a gente. Então, vem meu amigo, vem minha amiga, porque a noite promete e vai ser um prazer acelerar junto com você nesta noite de velocidade. De cara, eu já peço a ajuda de vocês, porque eu preciso ser o mais transparente possível e eu estou com um problema no áudio aqui no meu PCzinho de meu Deus. Portanto, eu não sei se o áudio está muito alto para vocês, não sei se ele está agradável para vocês, porque desde ontem, quando meu headset resolveu partir dessa para uma pior, eu fiquei sem referência no áudio. Então eu peço a ajuda de vocês para tentar entender como está a questão do áudio da transmissão, da narração, se está muito baixo, se está muito alto, e também dos carros em pista. Para mim, os carros estão muito alto, mas isso não quer dizer que para vocês também estará. Portanto, desde já me ajudem com o feedback para a gente tentar ajustar isso antes do início da prova, porque você sabe, depois que a corrida começa, o negócio esquenta de vez e aí fica difícil, beleza? Então, chamem aí os amigos, convidem a galera, bora acelerar. E deixa eu trazer pra cá também o meu diretor barra comentarista, Jesus Neto. Chega mais, garoto. Ó, já finalizou o armap, hein, rapaz? Fala rapidinho aí o que esperar da corrida de hoje, porque não tem qualify, né? O qualify vai ser mantido as posições exatamente que foram conquistadas pelos pilotos na etapa da sessão classificatória da tentativa passada. E daqui a pouquinho eles vão pra largada. Então, Neto, seja bem-vindo. Conta pra gente suas expectativas. Hoje sai, hein? Hoje tem corrida, hein? Boa noite, Marli, boa noite, Sé, que tá aqui com a gente na sala, boa noite a todo mundo que tá acompanhando. É, torcer pra hoje a corrida acontecer tudo da melhor maneira possível, o pessoal dá um espetáculo bom pra gente, né? É, 19 carros na pista, então dá pra ter corrida. Vamos ver se eles conseguem trazer uma coisinha bacana pra gente aí hoje. Show, show, valeu, Neto. Ele já vai ficar aqui ligado com a gente na transmissão sempre que possível, mas vai ficar focado também, claro, na direção de prova, que é a sua principal função. Então, pessoal, como é que tá o áudio aí? Mas eu acho que os carros estão gritando alto. A minha impressão é de que os carros estão bem alto aqui, mas o Guilherme Gaspari falou que tá perfeito, meu filho. Então eu vou confiar, hein, Guilherme? Vou confiar e vou contigo. Deixa eu apresentar as máquinas. João Martins largando na ponta da prova. Tá aqui o João Martins, deixa eu trazer aqui os carros pertinho para você, largando na liderança, segunda posição do Felipe Muniz, carro de número 20, terceira posição para o Marcelo Vieira da Parma, carro de número 59, belíssimas skins aí do Cadu Maciel da BSP com carro 03, carro 23 do argentino Tonga Guardia, da Branca Motorsports, aliás, Branca Sport, Luiz Gustavo BSP largando com 99 na sexta, Paulo Rodrigues com o 27 largando na sétima, Luciano Rocha com o 33 largando na oitava, John Herbert com o número 28 largando na nona e o Felipe Granado com o número 6 largando na décima. Completando o grid, nós temos ainda o Thaleson Santos. Não tiraram o cara dali, hein, meu Deus. E o Diego Santos com problema, hein. Diego Santos com problema, 76, tá parado ali, agarrado no muro. Vamos ver se consegue voltar à sua situação normal. Emerson Tchaikovsky na 13ª com 56. O Parma largando ali dos boxes com 39. Emanuel Granja na 15ª. Ah, o Cid Zino na 16ª. Ernesto Brock com 96. Laranjão ali na 17ª. André Sutti, Marcelo Nunes. São eles que completam então aqui os 20 carros que vão pra corrida. Aliás, 20, deixa eu ver certinho isso. São 20 mesmo? É, o Diego tá conseguindo voltar lá agora, mas teremos bandeira amarela na largada até o Diego conseguir voltar. Ó, já vamos começar então com o danadão do safety car, hein, ó. Não vamos nem gritar gol, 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 porque já largam e já terão então bandeira amarela, portanto uma largada de segurança. Teve algum problema estranho ali o Diego Santos, a gente mostrou, né? Nós já temos ali a presença do safety car na pista. Se a gente consegue encontrar o Diegão aqui, vamos ver por onde ele está. Ele tá dando a volta inteira, né? Ó, foi bom para o... acho que o Parma ali que largou dos boxes.
vai ter chance de alinhar ao final do pelotão. Tá ali o Parma. Deu sorte ali. O piloto da Parma Motorsports. Que é isso? Sai daí, rapaz. Poxa, coisa estranha aparecendo na minha tela, indo pra tela de vocês. Eu, hein? Sai, zica ruim. Aí no detalhe, o Alexandre Oliveira, que é o safety car, vai adentrar ali o traçado. O Zé da Meia hoje fazendo o seu trabalho de safety. E o Diego dos Santos, na verdade, aparece como primeiro lugar ali, primeira posição, mas ele vai ser reajustado ali a posição do Diego dos Santos. O líder, de fato, não é ele, mas enfim, daqui a pouquinho tudo se ajusta. Vamos ficar de olho no safety car ali, que ele vai liderar o pelotão. E daqui a pouquinho nós teremos a largada. É, rapaz, Homestead Miami tá meio amarrado ali, o pessoal. Tá começando a tirar a ziquezira da pista. E você, meu amigo, tá ligado aqui no Facebook? A gente segue com a transmissão multi-streaming. Então, pra você que quer mais qualidade, quer Full HD, tá assistindo aí numa Smart TV, vai lá, meu garotão. Aqui, ó, na postagem da nossa transmissão tem um link do YouTube. Basta você clicar que você vai ser direcionado para o nosso canal 2, tá? O canal 1 ainda não está disponível, mas a gente já tá transmitindo pelo YouTube no canal 2. Então, fique à vontade pra fazer parte também aqui dessa galera que já vai chegando e já vai lotando as arquibancadas virtuais. Você sabe, meu amigo, minha amiga, se não fossem por vocês, nós não estaríamos aqui, ó. Hugo Santos, tá alto mesmo, mas tanto tempo sem escutar o som desde que nem me importo. Boa dia, qual simulador usado? Pessoal perguntando aqui, o automobilista. É, se tá alto a gente vai ajustando, hein, galera. Vão dando feedback aí. Fala se tá alto, se é a voz do narrador, se é o áudio dos carros. Por favor, me ajudem, porque tentei fazer um ajuste de última hora aqui, mas pode ser que não tenha ficado bom, beleza? Pessoal no YouTube, tá aqui o Paulo Rodrigues, o Givaldo Linhares, dando boa noite, boa transmissão, Mali, valeu, Givaldo, pela presença. Tá aqui também o Bertus Gomuniz, só curiosidade, porque a prova por tempo e não por voltas completadas padrão NASCAR. É a opção da liga, Bertus, é a opção da liga, o pessoal utiliza mais o tempo, até porque por volta você não tem um tempo determinado, né? Aqui o pessoal gosta de correr os 60 minutos. Então, são 60 minutos de corrida. E a galera aqui, Diogo Tilim, boa noite, senhores. Alguém conhece alguma solução para os potenciômetros do G27 ou G29 que não seja da CMC? Bom, Diogo, aí você tem que dar uma procurada aí nos classificados do AV. Procura o grupo. Canal do Zé, olha lá. Ó. Canal do Zé, procura aí. Canal do Zé no YouTube ou o Alexandre Oliveira aí pelo Facebook. E ele tem informações sobre isso, de repente pode te auxiliar. Beleza? A galera vai chegando aqui no YouTube, vai chegando também pelo Facebook, a gente vai acelerando com nas duas plataformas. O importante é você participar, tá ali, segue o Zé liderando o pelotão, já largamos com a amarelinha. Vamos ver se desenrola esse negócio aí dessa bandeira amarela pra gente começar a corrida de verdade. Os pilotos vão sendo reposicionados ali, ó. John Martins aparece na liderança agora tá tudo certinho, o Muniz na terceira ou na segunda. Aqui o Zé aparece como líder, mas ele não é. Então o Marcelo Vieira é sempre uma posição à frente. É o terceiro, Cadu Maciel na quarta. As posições, né, de largada permanecem inalteradas. Você acompanha ali já na nossa torre de cronometragem. Daqui a pouquinho nós teremos o início da prova ou o reinício, já que nós largamos com uma bandeira amarela por conta de um problema enfrentado pelo Diego dos Santos, ó, que infelizmente abandonou a prova. O Diegão abandonou o 76 com problemas ali, não conseguiu seguir na disputa. Isso faz com que nós tínhamos a primeira baixa da corrida. Fim de história para o Diego nesse início de corrida por aqui. Ó, o Hugo Santos falou que só os carros estão altos. Boa, Hugo. Vou dar um ajuste aqui então. Vamos baixar um pouquinho isso aqui, porque assim que eles começarem a roncar o motor, aí tende a ficar mais alto. Se porventura vocês perceberem... Opa, reinício, hein? Tivemos reinício da prova. Vamos retirar aqui. Ô, Mali. Diga. O Jesus estava comunicando os pilotos aqui que teve um pequeno probleminha ali com o Diego dos Santos, que ele tomou uma punição ali indevida. Então eles vão reiniciar tudo aí, ó. Toda a programação da corrida. Boa! Tá aí o Zé da Meia não é só safety car, meu garoto. O homem também é informação na lata. Valeu, Zé, pela informação. Então, mais tempo pra gente curtir com o pessoal aqui, mais tempo pra gente bater papo com a galera. Vamos ver se os ajustes tiveram algum efeito aí pro povo. Zanoni passando por aqui também.
Quem tá mais por aqui? Rip Diego, a mulher do Guilherme Caspar, mas não, o Diego vai voltar. Mas teve algum problema com o Diego ali, naquela questão da largada que deu ruim. O Zanoni agradecendo aqui também a sua mensagem, Zé, a sua informação, valeu. Galera, segue participando, compartilha aí o link da nossa transmissão, se possível, bora trazer mais e mais aficionados pra tela da Extreme TV, enquanto o diretor de prova, Jesus Neto, fala com a gente. Diga lá, Neto. Só explicando aqui rapidinho, infelizmente teve um problema ali com o Diego, né, ele rodou, e no que ele rodou, que a gente deu amarelo, ele ficou uma volta na frente de todo mundo, né, e aí quando a gente aplicou a volta a menos pra ele ficar na volta certa, o jogo deu um DQ pra ele, então... E ele tava com volta positiva, ele tava com duas voltas, então realmente foi um bug, a gente precisou reiniciar, mas já vai avançar direitinho e tentar torcer pra ninguém rodar dessa vez na largada, porque já deu pra ver que o jogo não tá reconhecendo bem. É, vamos torcer pra tudo ser certo. Aliás, Homestead Miami, vamos mandar o Tcherka arriscada do calendário da Vorta, hein? Foi a última, hein? Brincadeira. Esse ano, primeiro e último, pode. Brincadeiras à parte. Não ficou nada fácil, não. Por enquanto aqui, a inicialização da prova, mas a gente sabe, problemas acontecem, daqui a pouco tudo soluciona. Pessoal que tá no YouTube, se inscreve no canal. Se inscreve se é canal 2 da Extreme TV. A gente vai manter as transmissões multi-streaming no Facebook e aqui no canal 2 até que nosso canal 1 seja liberado. Mas o canal 1 já está parcialmente liberado, já estamos inclusive lá com o nosso acervo de mais de 3 mil vídeos liberados para o povo continuar acompanhando no melhor do automobilismo virtual, mas as transmissões ainda não estão sendo possíveis ser realizadas pelo canal principal, então as transmissões vão ser aqui no canal secundário, na sequência a gente leva o VT para o canal principal, mas é bom você se inscrever porque sempre que a gente tiver transmissão ao vivo aqui no YouTube você vai ser notificado, então se inscreve, clica ali no sininho e se mantenha informado de tudo que acontece aqui pelos lados da Extreme TV. Se tá no Facebook, pode vir pro YouTube. Se prefere ficar por aí, faz aquele caminho inverso. Curte a fanpage aí do Facebook para a gente manter a nossa divulgação em dia aqui para você, amante da velocidade. Eu, pelo visto, aqui tá tudo ok, tudo funcionando nas duas plataformas, então já fico mais tranquilo. Deixa eu só também buscar aqui as informações do Live Racers. Eu convido a todos, né, a buscar as informações do Live Racers aqui na Vorx Series, que inclusive os links estão disponíveis tanto no YouTube quanto no Facebook, para que você possa acompanhar em tempo real a telemetria da disputa ali, a cronometragem, todas as informações dos carros, as informações de tempo de volta, quanto que falta para acabar a corrida, posicionamento, tudo isso você acompanha pelo Live Racers, que está disponível aqui nos links tanto no YouTube quanto no Facebook, basta você ver a descrição, beleza? Então, vem meu amigo! Que estamos só começando. Extreme TV, a velocidade é o nosso esporte. Artesanarium, personalize sua ideia. Acesse artesanarium.com.br. Everton Ruppel Fotografia, paixão por velocidade. Acesse facebook.com/EvertonRuppelFotografia e saiba mais. Man Creative, trabalhos em 2D e 3D para automobilismo real e virtual. Confira nossa página do Facebook. VSM Modding. E estão aí os apoiadores da velocidade, os apoiadores do automobilismo virtual. O Zé, como que é o nome do canal? É canal do Zé? Zé da Meia? Não, é Alexandre Oliveira. Ale. Mas lá tem a dica do... A dica do potenciômetro do PMC, que é muito bom. Mas tem outros ajustes que são possíveis ser feitos. E daí lá no canal tem uma playlist lá de G27, que funciona pra G29 também. Então a galera pode, na dúvida, acompanhar lá. Boa, então tá aí, Diogo. Ele perguntou aqui como que é o nome do cara. Alexandre Oliveira tá aqui respondido. Procura aí Alexandre Oliveira /G27, né? Potenciômetro, que o YouTube vai trazer pra você informação. E lá você acompanha as dicas do Zé da Meia, para que você possa solucionar aí a sua situação e voltar a utilizar o seu equipamento. Você vai saber por que eu sou o Zé da Meia. É verdade. Não, não vai restar dúvidas depois que você ver os vídeos do Alexandre Oliveira. Por que ele é o Zé da Meia? O canal tá meio abandonado, mas tá lá. Boa, Zé! Boa, Zé! O Zé tá ali?
guardadinho esperado safety car, todos os carros dos boxes nesse momento. Deixa eu aproveitar então, apresentar a pista, né? De repente tem um ou outro que não conhece o traçado de Homestead. Tá aí, ó. Homestead, circuito que fica em Miami. Por isso o nome, né? Homestead Miami Speedway. Tem uma milha e meia, circuito que foi construído em 1995, só que dois anos depois já foi feita uma reforma. O circuito antigamente ele tinha um formato bem similar ao de Indianápolis, né? Que é aquele quadrioval, né, Zé? Que é chamado, né? Não é um oval total? É, exatamente, é. Então, ele tinha esse formato de quadrioval, mas sem a inclinação que tinha em Indianápolis. Então, não funcionou muito bem. O pessoal não curtiu muito e logo na sequência, em 97, já foi reformado e tem agora esse formato atual aí, ó, com inclinação de 3 graus nas retas, na principal e na oposta, e a inclinação variando entre 18 e 20 graus nas curvas, né? Então, é um circuito bem interessante, circuito que recebe anualmente etapas da NASCAR, de todas as suas categorias, né? Das principais às secundária e tal. Você vê aí o traçado personalizado aqui na Xtreme TV para você conhecer um pouquinho mais sobre o Homestead Miami Speedway. Olha, os pilotos foram posicionados novamente, hein? Vamos lá então com a galera. Já apresentamos o grid, vamos tirar aqui o som de fundo e é novamente aquele instante que eu pergunto para vocês. Comecem aí a feedbackar. Vamos conjugar o verbo feedback agora. Comecem a feedbackar aí se porventura estiver ruim o áudio, tá, pessoal? Eu sempre vou tentar buscar o ajuste, porque novamente eu conto muito com vocês para quem chegou depois. Problemas no áudio aqui do narrador, não estou escutando muito bem o que vocês estão escutando. Então, sempre que tiver áudio alto demais, ou a minha voz, ou a voz dos comentaristas, ou a voz, ou o áudio do simulador, vocês, por gentileza, me notifiquem para que eu possa buscar aqui o ajuste. Olha lá, João Martins saculejando ali na aceleração. Os pilotos novamente vão para a volta de formação. Agora saindo todo mundo. Vamos torcer para que saia todo mundo sem maiores problemas. Aí a imagem fixa para você da passagem das máquinas. Por enquanto, tudo certo. Agora tudo bem, né, Neto? É, se ninguém rodar agora, tudo vai. O simulador não reconhece se der algum probleminha de rodada. Então, o pessoal manter lado a lado ali agora dá tudo certo. Não, ninguém vai rodar nada não, rapaz. Vira essa boca pra lá que ninguém vai rodar nada. Agora é hora de correr. Vamos lá, vamos acelerar porque vai começar a primeira etapa da NASCAR aqui da Vork Series. Hoje, tanto tempo, tanto trabalho. Agora vai, serão 60 minutos de prova. Máquinas ali no detalhe pra você. John Martins puxa o pelotão. Ao lado dele ali o carro que é... Você vê de longe, né? Felipe Muniz, você vê de longe ali com o seu azul turquesa de numeral 20. Tem torcida pro Muniz, tem torcida pro John Martins. Aliás, tem torcida pro um monte de piloto que vem participar aqui da categoria. A categoria cresceu com o grid, são 20 carros nessa noite. Vamos torcer pra ser uma boa corrida. Vamos torcer pra gente ter bastante tempo em bandeira verde. Pra galera que curte NASCAR acelerar com a gente aqui na tela da Vork Series. Vamos lá. A bandeira verde está agitada e agora sim, meus amigos e minhas amigas, comece, já começa quente. Olha o Cadu Maciel! Que espetáculo de largada pro carro de número 03! Põe a BSP na frente, dá o salto na hora exata. Cadu Maciel aparece na liderança, é o ponteiro com o Muniz na segunda. Ficou, hein? Ficou o John Martins, já é o quarto brigando pela quinta colocação. A imagem fixa ali na tela para você, a passagem... O primeiro giro aqui no circuito de Homestead. Olha o Muniz, olha o carro de numeral 20 vindo por cima ali também, tentando achar um espaço. Atrás dos dois, acompanhando o Luiz Gustavo, são os três primeiros que vão se destacando. A imagem na passagem das máquinas. Uma boa largada aqui nesse início de prova. E uma largada espetacular. Nós temos bandeira amarela ali, mas não sei se é total. Acho que é só localizada e já foi. Foi alguma bandeira amarela localizada, mas o simulador nem mostrou o que era, viu? Só o safety do deck posicionado ali na saída do box, aí o simulador entende tá. Com o amarelo. Abusadinho esse simulador, hein? Não tá certo, é o safety car que tá susto. Parado. Só pra dar susto, mas tudo bem, ó. Já pulou pra segunda colocação Luiz Gustavo. Por enquanto, uma largada muito boa aqui dos pilotos. Vai todo mundo se comportando bem. Então, sempre que surgir ali aquela bandeira amarela no primeiro setor, ela é localizada por conta do safety car, que não é um safety car do simulador, é um safety car humano.
Então ele fica parado ali, o simulador acaba identificando como um carro parado na pista, mas não vai puxar ali a bandeira amarela não, só quando for necessário. E por enquanto não há necessidade alguma, os pilotos vão dando show até aqui, 20 carros largando, 20 carros permanecem sem problema algum, com o Cadu Maciel na ponta, Luiz Gustavo na segunda, Felipe Muniz é o terceiro, o João Martins se segurou ali na quarta colocação, trazendo Tonga na quinta, Marcelo Vieira na sexta, sétima posição do Paulo Rodrigues, oitava posição do Ernesto Brock, tá aí o 96, Brocado tá andando em tudo também o Ernesto Brock, nona do Emanuel Grande, fechando o top 10, aparece o Diego dos Santos, ó, teve problemas ali naquele início da primeira tentativa, mas agora com o problema solucionado, vem muito bem ali na décima colocação, um princípio de prova do jeito que o povo gosta, do jeito que o diretor de provas quer ver, hein, né, tô tranquilaço, hein, rapaz. É, o Neto não tá. O Neto não tá. O Neto não tá, não sei mais. O Val é frenético. Não, tranquilo. Fica tranquilo aí. Quando tiver disponível, aí sim você fala com a gente. Não se desespere. E aí a gente vai acompanhando a disputa. O Luciano Rocha batalhando ali com o Thalisson Santos. Emerson Tcherkowski surge por ali. Vamos pegar uma câmera on board. Aí com o Tcherka, o 13º colocado. E agora sim nós temos... Não temos. Oh, meu Deus do céu. Vai assustar outro simulador. Não temos bandeira amarela, não. Tá ali o Emerson Tcherkowski passando, né, no ponto onde tá. Marcos. Diga. Lembrando que apesar de 20 anos de AV, é a minha primeira vez que esse cara. Ah, é, né? Dá um... Arruma um canto aí, vai, Zé. Mais uma resinha da fé. Vou tentar aqui. Cuidado com a tomada aqui. Arruma um canto aí, o seu Zé da Meia. Pra ver se a gente consegue ficar. Mas é brincadeira, né, pessoal? Ali não tem jeito. Fica dentro da linha branca, que eu acho que é sucesso. Só não vai pra pista, né? Porque eu já vi safety car indo pra pista no meio do... Rapaz. Mas deu um problema. Deixou o carro ligado e foi tomar uma água, sei lá, foi no banheiro. Não, pra ser safety car, depois de anos e anos, você tem que deixar a sexta marcha do câmbio H como freio de mão. Porque aí, automaticamente, você engata a sexta, o carro fica paradinho. Oh. Depois de apanhar muito, você aprende. As dicas aí de quem já é um safety de miliano, rapaz. Alcides Zinho é o 17º, Marcelo Nunes, 18º, João Herbert, o 19º e o 20º não veio. Eu acho que era, não tinha 20 mesmo, não. Eram 19, eu que contei errado. Porque eu contei o Zé da Meia como piloto, né? Então, são exatamente 19 carros na corrida de hoje. E o Cadu Maciel segue ali na liderança, mas já não tem mais o seu companheiro de equipe na segunda posição. Eles vão variando ali. Pegar um onboard agora com o Tonga. O Tonga vai observando essa disputa de perto. Você aí junto do piloto argentino, acompanhando essa batalha aí. Olha só como os carros estão bem na mão ali. Não vejo ninguém com muita dificuldade, não. Aparentemente o mod bem redondinho. Todo mundo andando bem. A mãe é você não elogiar, não falar muito, senão o pessoal escuta e fala, ah, então eles querem emoção. Então vamos deixar assim, só na disputa. É que tava todo mundo muito ansioso, né, rapaz? Pra começar a temporada já. Então eles estão dando o melhor de si agora. Mas tenho certeza que nós podemos. Tinha um trio wide ali agora, que o cara se Luciano Rocha, agora virou só dois, mas eles estão abusados, né? A gente tava ali. Thalisson Santos com a sua skin maravilhosa ali. Com o mecânico, digamos, um tanto quanto ousado. E vai agora no lado a lado. Rapaz do céu, olha só como... segura. Cuidado pra não encaixar um no outro aí, porque senão pode dar problema. Ele e o Luciano Rocha. O Emerson tá ali atrás dos dois. Está só acompanhando. Luciano Rocha segura ali um pouco o ritmo. Os pilotos vão se mantendo próximos toda a vida, mas é natural, a NASCAR é assim, anda todo mundo muito próximo mesmo, trazendo ali o Felipe Granado também, olha o Granadão aí no destaque, ó, carro de numeral 6, acelerando forte Felipe Granado, mas até aqui vamos com 7 ou 6 minutos, quase 7, de bandeira verde, de full green, assim que é bom, assim que é legal, isso é corrida de NASCAR, né? Também não pode ficar só amarrado na amarela não, porque aí não é vantagem pra ninguém, hein. Continue assim que tem aumento de salário. Hehehehe
Mais imagem fixa aí pra você. Sempre agradecendo demais a sua presença, a sua participação. Se tá no Facebook, desce o dedo aí, manda um coraçãozinho pra gente curtindo a transmissão. Se tá no YouTube, também desce o dedo no like, sem medo de ser feliz. O pessoal segue participando aqui pelas duas plataformas. E eu vou tentar, à medida do possível, trazer o comentário de todo mundo. Assim como o Alisson Luz. Hoje tem vitória do Muniz, do Eduardo Antonini, grande Mali equipe. Boa transmissão a todos, como sempre, sensacionais. Saudades de voltar às pistas. Logo, logo, dando uma força pro Luiz Gustavo. Boa, Eduardo Antonini. Grande abraço, meu amigo tricolor. Volte, garoto. Volte logo a acelerar com a gente. Faz falta o Eduardo Antonini. E aqui pelos lados, né, melhor dizendo, do Facebook, o pessoal aqui na torcida, o Guilherme Caspar, principalmente na torcida pelo Diego dos Santos, que vem ali já em nono, destaque, é o Diegão em nono. O pessoal segue aqui também com a gente no Facebook, pode comentar, pode mandar sua mensagem, pode mandar o seu coraçãozinho, não tem problema não, é de graça mandar o coração aqui. Fique à vontade para participar. Ih, rapaz, olha o 96, olha o Brock lá fora, hein? O Brock foi lá, encostou no muro, mas voltou. Deu uma erradinha sozinho ali, o Brock conseguiu voltar. Seguindo assim em bandeira verde, o pessoal pode começar a enfrentar um probleminha com o desgaste. Olha o Brock como torce todo o volante ali. É, tá com um ajuste mal menos ali de... No volante, o Ernesto Brock já tá com o carro torto, rapaz. Agora sim, ó, dá pra perceber aquele contato no muro. Ó, como simplesmente arrebentou com a situação ali do Ernesto Brock. Tá tendo que esterçar demais o volante. Isso vai subir o seu desgaste de pneu, com certeza. Problemas pro 96 ali, hein. Conhecendo bem a mansidão do piloto, deve estar tranquilo, né? Ah, rapaz. E não fala em desgaste de pneu com o Brock não, que ele tá nervoso desde ontem. Mas vamos ver o que ele apronta. Vem o Paulo Rodrigues. Essa é a galerinha mais movimentada, né? A galerinha da meiuca. Tá todo mundo junto e misturado. Segura, Paulo Rodrigues. Foi lá na linha de cima. Agora já começa a ficar meio apertado ali pra tanta gente participar. Tem ali também o Marco Parma, que vem por baixo ali o 39. O Granado só observa. E agora sim, ainda bem, eles conseguiram achar uma linha ali mais segura. Ninguém ameaçando ninguém. Deixa ele lá na frente, porque lá na frente o Cadu Maciel simplesmente sumiu. Porque na NASCAR é assim, um segundo é sumir, meu amigo. Foi-se embora o Cadu Maciel. Já o Felipe Muniz vai tomando chá de sufoco do Tonga Guardi ali. O argentino vem por dentro, vem tentando achar o espaço. Vem o 23 ali, querendo um pouquinho mais. São os pilotos que compõem ali o pelotão da frente, né? São quatro carros na imagem. Com o Cadu Maciel isolado. E o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, inclusive o sexto, que é o John Martins, que largou na ponta, aparecendo por ali também. Já vamos com 10 minutos de bandeira verde. Corrida segue em ritmo frenético aqui em Miami. Mário, eu tô tentando buscar quem que é o 76 aqui, que ele deu uma no muro também ali agora, que... É o Diego Santos. O Diego Santos, é, ele deu uma beijadinha no muro ali, que deve ter virado um Delta Wing ali. Ih, o carro dele. Ih, já tá subindo, ó. Subiu o Tchercaus também, conseguiram trazer de volta, mas os pilotos já estão indo mais ali no limite. Mas por enquanto tudo show, hein, tudo espetacular. Nenhum problema, um ou outro vai se enroscando ali com o muro. Vamos ver se com o muro, melhor dizendo. Vamos ver se entortou o carro do Diegão também. Uma câmera on-board aqui, ó. É, também aparentemente entortar. É, tá torto já. Encostou no muro, entorta mesmo. Encostou no muro, entorta. Então ele 70... tá indo no muro toda hora agora. Não tá fácil pra ele na situação, ó. É, vai perder várias posições. Vai ter que parar ali pra tentar ajustar o carro, talvez. Ou tirar o pé e tentar pegar a linha de baixo ali. Esperar uma bandeira amarela. Alguma coisa do tipo, porque... Competir já não dá mais pro 76, é isso que ele faz. Ele vai lá pra trás e vai tentar contornar agora ali na parte, na linha de baixo, né? Vai tentar se segurar por ali. O Granado é o 14º, Marco Parma 13º, 12ª do Paulo Rodrigues, 11ª do Luciano Rocha. O Thalisson Santos já é o 19ª posição do Ernesto Brock. O Brock conseguiu se equilibrar ali, ó. Conseguiu achar o esquema do carro. Ele também tá com
volante bem torto ali, com a suspensão já danificada. O Tcherka vem ali na oitava. Sétima posição do Emanuel Granja. E eu vi carne pros boxes ali. Não, foi só impressão. Era só sensacionalismo do narrador. O quinto colocado é Luiz Gustavo. Marcelo Vieira, o quarto. Terceira do Tonga. Segunda do Muniz. E lá na frente o Cadu Maciel vai tranquilo e sossegado, já abrindo ali 1 segundo e 6, 1 segundo ponto 6. Vai começando a se destacar ali o Cadu, só pra variar, Cadu Maciel na ponta aqui na Vork Series. Tá achando que é evento? Não ouvi. Ele deve estar achando que é evento. É. É o rei dos eventos, né? É, evento ele gosta. Ainda mais oval. E a galera do fundão, como é que anda? João Herbert vem lá na 19ª posição pro DMTEC. O 28 tá bem isolado agora, ó. Já tem o João Herbert ali, 31 segundos de desvantagem pro Cadu. E significa que daqui a pouquinho o Cadu já vai surgir por ali, quase olha só. Já. Olha lá, ó. Passa o João Herbert e o Cadu já vai chegando, trazendo todo o pelotão. Então, daqui a pouquinho... Agora sim tem gente do boxe. Deixa eu ver quem é. Paulo Rodrigues tá... levando o carro pros boxes ali já. E o Nunes também, ó. Marcelo Nunes da Mister também vindo. Piloto do carro de número 30, vem pros pits. André Sutti com isso passa a ser 16º com a parada ali do Paulo Rodrigues. Ó, tá aí o Paulo Rodrigues, o português, nos pits. A galera já vai começando a parar. Já pode ser questão de desgaste, né? Bandeira verde. Gasta-se mesmo. Estamos chegando à janela. O Tonga Guarda, que era um dos pilotos da ponta lá, já veio entrando também. Então deve estar dando o limite do carro ali. Você acompanha aí, olha só o Tonga fazendo a sua parada. Para esse negócio aí, Tonga. Chegou ali no ponto certinho, belíssima skin ali. Levantou o carro, vai trocando... o que tem que trocar... Paulo Rodrigues vai saindo dos boxes. Aquele momento de quem para, quem não para. Agora muita gente entrando. Marcelo Vieira, Emanuel Granja, Thales Santos. Agora virou fila no box. Agora é tráfego. Agora virou feira, amigo. Virou feira ali, todo mundo vem pros pits. A imagem aqui no detalhe pra você. Todo mundo passando pertinho ali da tela da XMTV. Lá no fundo vem o Sut também. Marcelo Vieira vai parando, lá na frente o Manuel Grande. O Manuel Grande que vem com a skin que com certeza muitos conhecem, né? Só tá com um número diferente ali, né? Esse carro normalmente utilizava-se do número 24, do Jeff Gordon, né? Eu lembro do NASCAR 98 no PlayStation 1 ainda, rapaz, que tinha a capa do Jeff Gordon. Um monte de gente largando, saindo lá do box agora, vamos ver. Inclusive o Manuel Granja puxando esse pelotão aí, ó. Vem pela 11ª colocação. Agora é a hora da reta brava. Agora é a hora. Faz a dança da chuva. Não, a dança da chuva não. A dança da paz aí, ô diretor de prova. Senão podemos ter confusão, mas por enquanto nada, nenhum indício de que podemos ter confusão. O pessoal vai se comportando muito bem. Uma corrida só sensacional. Tomou um drive-thru aqui, provavelmente acerta a velocidade nos boxes. Qual foi o piloto? Tomou drive-thru? O Diego. Ih, tá na tela aí, o Diegão vai ter que fazer uma parada a mais agora. Na verdade, pelo menos uma passagem nos boxes, né? Emerson Tcherkowski pula pra ponta, isso significa que o Cadu Maciel tá parando com a galera toda. Meu Deus! Se foi confuso naquela hora, imagine agora, ó. Todo mundo parando, muita gente buscando vaga ali. Cadu Maciel parado, parar também o John Martins. Olha o Luiz Gustavo aqui também já parando, pronto pra voltar. Ernesto Brock na sexta. Felipe Muniz, me parece, parou e tá... dando volta agora de retorno. Isso mesmo, ó, o Muniz Marcelo parou antes. O Muniz tá arrastando tudo no muro ali, perdeu o carro. Duas curvas direto já no muro. Não tá fácil. Ó, e na ponta, Neto, o Muniz assumiu a liderança, hein? Porque o Cadu Maciel parou na volta posterior. O Muniz conseguiu parar ali com o pit mais livre. E ele vem na terceira colocação, atrás apenas do Tcherkaus tá parado. E do João Herbert, que ainda não parou. Pelo menos desses líderes aí, o João Herbert não fez parada. Agora é aquela. É um perde-ganha que a gente só vai conseguir ver lá no finalzinho, né? NASCAR tem dessas nuances. Porque realmente ele parou uma volta antes, o que na teoria é desvantagem, porque considera que ele vai ter uma volta menos de combustível. Porém, ele parou com box limpo, não teve toque com ninguém, teve
velocidade full o tempo todo, né? Então ele conseguiu uma vantagem que no finalzinho, se continuar desse jeito do verde, ele pode ser uma desvantagem por questão de combustível, mas nesse momento da prova se mostra a decisão mais acertada, até porque ele abriu mais de 3 segundos e meio por causa do verde. João Herbert, enfim, vai para os boss com isso, Felipe Muniz, carro de número 20. Felipe Muniz, que se eu não me engano, esteve com a gente lá no evento da NASCAR BR com o Racer Club no R Factor 2, se for o mesmo, também andou muito forte lá. Acredito que seja até pelo numeral. Lá ele tava com um carro laranja, aqui ele veio com um carro azul turquesa, ele gosta de destaque. Ele gosta de aparecer na tela, ele gosta de ver, se ver de longe. Tá ali o Felipe Muniz, nesse momento, liderando com certa folga agora pro Cadu Maciel, que é o segundo. Depois das paradas, o terceiro se mantém ali, o Luiz Gustavo se estabilizou, né? Agora a gente já tem uma vantagem ali pros pilotos, ó. Uma diferença. E olha que pena. O Diego dos Santos provavelmente não cumpriu a penalização a tempo e tomou a desclassificação automática do simulador. Eita, o Diegão não volta mais pra Miami. Pra ele já deu. Uma pena ali, o Diego dos Santos se classificou. E olha o Brock na quarta, hein? O Brock com o carro torto e tudo mais, esterçando o volante, feito um alucinado ali. Eu vejo até o pneu do Brock fazendo curva, rapaz. E ele é o quarto colocado. John Martins é o quinto. Na sexta posição nós temos o Thaleson Santos. Thaleson muito difícil, tá pro Marcelo Nunes ali, ó. Ó, e o Thaleson é mais um também que tá com um carro com muita dificuldade ali. Mais um que esterça o volante completamente, ó. Vai se segurando ali. Nós temos o Tonga Guardi ali na sétima colocação. O oitavo é o Emerson Tcherkowski, Luciano Rocha na nona. Algumas mudanças ali, Manuel Granja, Marcelo Vieira vindo ali pela 11ª. E lá na 17ª, Marcelo Nunes. Ó, como vai lá no muro. O carro já não faz mais curva, hein? Tem que ou tira o pé ou então vai bater em todas as voltas, né? O piloto tem que sentir ali a condição. No momento ele tá na segunda alternativa. É. Tá utilizando. É, não pode, né? Ficar utilizando isso do muro. Foi comentado ali no brief. É, deu uma segurada ali agora o Marcelo Nunes. É, não, mas no caso dele ali a gente conseguiu ver, pelo menos por enquanto, que tava realmente perdendo o carro. É, ele não tava utilizando na. É porque assim, pra quem tá acompanhando e não sabe, né, às vezes acontece alguns pistas do Ovais tem um bugzinho que e o mod também, né? É raro acontecer, mas às vezes encaixa dos dois acontecer. O mod aceitar e a pista também. De dar pra encostar no lado externo do muro ali e fazer a curva toda acelerando, né? E ele não explodiu o carro, vamos dizer assim. E a gente proibiu isso no briefing. Porém, no caso do Marcelo ali, a gente vê que ele tá tentando diminuir a velocidade, mas o carro que tá todo danificado, suspensão danificada e tudo, e o carro tá indo reto no muro e dando a batida seca. Então, nesse caso, ele só tá piorando cada vez mais a sua situação. O ideal ou é parar pra consertar, que perde muito tempo, né? Ou tentar manter ele na linha de baixo, minimizar o prejuízo e torcer pra um amarelo pra ele poder recuperar. Vem ali o piloto da Mystery Racing Team. Na 17ª colocação, à frente apenas do André Sutti. André Sutti parou ali também e teve problemas. O 49 na parada ficou uma volta para trás ali em relação, aliás, uma só não, né? Já tem duas, três voltas em relação aos líderes, o André Sutti. Ó, mas também mais um que tá indo lá em cima com dificuldade em alguns pilotos ali. Depois que bate uma vez, o carro dá uma entortada e aí se manter na linha é um desafio. Vamos lá na frente ver o Felipe Muniz, que tem uma vantagem que vai caindo a cada volta. A vantagem era de 3.6, 3.8, agora já está em 3.1. Agora subindo um pouquinho mais, o Cadu chegou a diminuir essa vantagem ali para 2.8, mas nessa entrada de curva aí conseguiu escapar o Fábio Muniz. O Luiz Gustavo segue por ali também, sem maiores problemas. Foi só eu falar. Deu uma chapada na mureta ali. Luiz Gustavo 99 também. Tem que se segurar. Ernesto Brock vem na quarta. Por ali tudo ok. A briga mesmo é na sétima posição. Aqui é onde o negócio tá quente, ó. Emerson Tcherkaus, Thaleson Santos, o Tonga ali, trazendo também o Marcelo Vieira. São os pilotos que vão na disputa mais quente agora, restando ainda 22 minutos de prova, 38 minutos pro final. Por enquanto, o diretor de prova tá só curtindo o momento, hein? É, eu tô só batendo o dedo aqui no botão de próximo veículo pra passar o grid todo, toda hora, pra
se Deus unir, precisarmos do amarelo, pegar o mais rápido possível pra evitar complicações maiores. Mas por enquanto, tudo tranquilo. O pessoal tá de parabéns. E se pra gente que tá só assistindo tá tranquilo, pensa pro Zé que tá parado ali, né? Pro Zé que... Opa, peguei no cochilo aqui. O Zé, na verdade, ele veio aqui pra Yellow Flag Fake. Entendeu? É, lógico. Ele tá providenciando as bandeiras amarelas que não existem aqui, ó. Pra fazer que o plugin funcionar. De fato, isso... Eu só tô aqui esperando a voz do Zé. Se ele mandar, eu entro na puta. E Tirka? Ô, Tirka, calma. Mágico, Tirka ou informação? Ele falou que está muito aflito ali, que ele está guiando atrás de um carro espiritual e delícia, e atrás dele tem um carro com a cueca no capô, então ele está se sentindo meio acuado no momento. É, ele ficou bem na alça de mira da samba canção ali, hein? Ficou bem na alça de mira do Ai Delícia e da samba canção. É, brincadeira, eu mostrei na primeira transmissão, né? Mas aqui nessa segunda ainda não mostrei. Vamos ver só se desenvolve ali a disputa. Isso é o capô do carro do Marcelo Vieira, ó. Uma samba canção ali, a cueca da sorte do Marcelo Vieira. Ele que vai tentando passar pelo Emerson Tcherkowski. Tomara que ele tenha tirado a foto dela limpa, né? Espero, né? Pelo menos. Que seja uma... Ou se não, ele guardou bem da capa do lado. É, dizem que cueca da sorte não se lava, né, cara? Pra trazer realmente toda a sorte possível. Não é que ela traz sorte, ela sinta o azar. Basicamente, o azar não tem coragem suficiente pra se aproximar, entendeu? E um pouquinho mais atrás desses dois surge ali o Ai Delícia. Que aí você já vai ter que dar uma pesquisada maior aí, ó. Não pesquise. O Ai Delícia tem uma cara toda sedutora, né? Olha só. Espetacular. E é claro, o carro inspirado na margarina Delícia. Fazendo um mix ali de comédia. De margarina e opa. Como é que é? Um mix de margarina e opa. e tem uma carinha dele aqui na parte de trás que é ainda pior. Meu Deus. Sai daí, quando é tempo. Sai daqui porque senão eu posso me seduzir. Lá na frente o Muniz não quer nem saber de fofoca. Vai sentando o pé no da direita, segue na ponta da prova. Nós temos 35 minutos pro final. Você ligado na Extreme TV, ligado na Vork City, sempre acompanhando o melhor do automobilismo virtual. Porque você sabe, amigão, a velocidade é o nosso esporte. Artesanarium, personalize sua ideia. Acesse artesanarium.com.br. Everton Ruppel Fotografia, paixão por velocidade. Acesse facebook.com/EvertonRuppelFotografia e saiba mais. Man Creative, trabalhos em 2D e 3D para automobilismo real e virtual. Confira nossa página do Facebook. BSM Modding. Boa, aí estão os patrocinadores aqui da Vork Series, os apoiadores do automobilismo virtual. Rapaz, deixa eu aproveitar que a corrida tá tranquila para trazer uma informação para vocês, que é sempre importante. Aproveitar que a audiência tá bacana, o pessoal tá chegando, tá todo mundo curtindo. Vou colocar aqui na tela, ó. 500 milhas de Indianápolis, hein? As inscrições já estão abertas. Corre lá no vorkseries.com.br. Classificação dia 16 de maio, corrida dia 17 de maio. Serão 200 voltas no circuito de Indianápolis, no simulador automobilista. O mod já está disponível para download. Transmissão exclusiva aqui na XMTV. Inscrições apenas R$20. Então acelera lá, vorkseries.com.br. Já tem muita gente inscrita, então não demore muito não, senão fica sem vaga. Fica a informação aí, fica a dica. Rapaz, 200 voltas. É Vort, hein? Nós estamos com 46 aqui em Homestead, que é um circuito mais curto, apesar do carro também ser um tanto mais lento. Entretanto, prepare-se aí para sentar no seu cockpit, na sua cadeira, no seu sofá e ficar por um períodozinho gostoso. Curte corrida longa, curte corrida de estratégia, curte Indy. Quem não gosta de Indianápolis? Ninguém, né? E lá, com certeza, com mais amarelo do que aqui, né? Ou não, vai saber. É. Vai que o pessoal tá indo bem, rapaz. Tenho certeza que muitos desses aqui estarão lá.
Com certeza. E Mali, só aproveitando alguns ganchos aqui, disputa muito boa ali, né? Do primeiro, o Brock deu uma subidinha ali agora há pouco e deu no muro de novo. Realmente não tá fácil pra ele, o carro danificado não conserta, né? Ele, por mais que conserte, ele fica indo meio ruimzinho. Uma disputa muito boa do Marcelo Vieira ali com o Cherky e o Tonga. E pouco mais atrás ali do Luciano com o Tarisson Santos também. É uma disputa que vem sendo bem interessante. Já tem algumas voltas que eu tô acompanhando. Tá bacana de ver. E Paulo Rodrigues indo pro box de novo. Talvez já abrindo a segunda parada de. A segunda rodada de parada também. É. Paulão já tá. E se realmente for a segunda rodada de paradas, agora vai ser um momento crucial, porque se você olhar bem, tá faltando 33 minutos pra parar. Quem conseguir parar faltando menos de 30, pode tá na vantagem bem, de poder ir até o final, né? É, de poder fazer mais uma parada só. Se continuar tudo em verde como tá sendo. Agora, se precisar parar faltando ali 31 por aí, e continuar tudo em verde, no final vai ser aquela. Ou duas paradas, ou gente tirando pé, ou splash and go. Ou a gente ficando sem combustível. Por favor, Deus, faça que continue em verde, porque vai ser interessante. É, rapaz. Será que teremos que ter trabalho nas estratégias aqui também? O Paulo Rodrigues vai parando, vai voltando, e a sequência é lógica. O Paulo foi o primeiro meio que abriu a janela naquela hora. Tonga também entrando. E agora vem os demais, ó. É, mesma sequência, é combustível. O pessoal tá batendo no combustível e tá indo pros boxes. Tonga guardia ali parando também. No detalhe, o Tonga fazendo a sua parada. Vamos ficar de olho no Cadu Maciel e no Felipe Muniz. O Felipe Muniz parou antes do Cadu na última janela. Vamos ver se o Cadu reage agora, tenta fazer a mesma estratégia. Ou, como disse o Neto, tenta levar o mais longe possível, pensando exatamente nessa sequência de bandeira verde em economizar um splash and go no final. Né, isso pode dar toda a diferença na parte decisiva da prova. O raciocínio é lógico, né? Se conseguir fazer 4 janelas de 15 minutos, você não precisa da última parada. Agora, se não, vai precisar do splash and go. Ou dar uma mudada ali na estratégia. Precisa, porque vez ou outro jogo dá aquela voltinha extra, que às vezes a pessoa calcula ali certinho pra fazer as paradas direitinho ali, e o jogo vai e fala, não, não tô afim de correr mais um pouquinho. E aí é só nego ficando ali na 2, na 3. Você bateu sempre comigo na etapa de Ford versus Ferrari. Eu tava com o combustível pra contadinho, mas daí o simulador deu uma volta a mais e eu fiz uma parada na última volta. E agora trago caí da bolsa, zona, né? De ponto. O automobilista nunca é previsível, então cuidado. Cuidado, e o Muniz tá nos pits, vamos lá mostrar o Muniz parando ali, ó. Sim, dessa vez o Muniz tá nos pits com os pits cheios, né? É, rapaz, vamos ver como é que ele fica ali, vamos ver se ele vai ter algum prejuízo, ó. Eu falei sobre carro torto, mas nem sempre o carro tá torto. O carro tem uma cambagem aqui, né? O setup do carro, ele é feito para ficar meio torto na reta mesmo, né, pessoal? Isso é normal. Mas é que no caso do Brock, ali era visível que... O Brock tá no modo Eurotrain. É, o Brock já tava... era visível. Então, não se impressione com esse volante curvado à direita mesmo na reta. Porque isso é normal. O setup do carro, ele é feito para fazer, entre aspas, né, a curva sozinho. Na hora que entra na curva, para desgastar menos pneu possível. E olha só, Felipe Muniz parou, e por mais que tivesse trânsito nos boxes, ele não pegou o trânsito. O pessoal tava saindo, ou tava entrando, ele deu sorte ali, o carro do numeral 20. E olha ali o Brock, hein? O Brock tá numa disputa frenética ali na terceira posição. Mas não é posição não, não é briga por posição não. Ele vem pros boxes, era com o Granja nesse momento era o nono. Mário? Diga! O Luiz tá entrando agora, o Brock também, o Cadu ainda não. Então o Cadu deu conta de dar duas voltas a mais com o Luiz. No final isso pode valer muito, hein? Ah, mas sim, com certeza. O Cadu, ó, vai conseguindo levar para além dos 30 minutos. O Cadu, o Gustavo parou agora. Mas o Gustavo também passou, né? Dos 30. Também passou, até porque eles têm ali a questão do tempo da parada, isso vai influenciar também, ó. Ele vai sair dos boxes lá pra casa dos 29 duro. O Ernesto Brock vem ali também parando já. Ó, João Martins, toda essa galera aí tá conseguindo fazer um stint mais longo. Cabe ao Muniz tentar, de repente, fazer o que os outros fizeram nos primeiros dois stints. Fazer uma economia agora nessa parte e tentar prorrogar um pouco mais a sua parada. Lembrando, gente, que a gente faz esses cálculos pensando nessa sequência de bandeira verde, que até aqui é sensacional, hein? Nós já vamos para lá da metade da corrida, nenhuma bandeira amarela, e isso pode deixar todo mundo muito louco na parte final. O Cadu Maciel tá parando exatamente agora.
ali o Cadu Maciel. E de todos os pilotos que conseguem levar mais à frente possível, o primeiro segue sendo o Emerson Tchaikovsky, que vai parar somente neste momento. O 56 está conseguindo economizar, mas ele está economizando bem. O Tcherka, eu já acho que até afirmo, se ele tiver que fazer aquela voltinha a mais, ele vai ter combustível, porque ele está conseguindo entrar na casa dos 28. Então, vamos ver como é que fica na parte final, caso nós não tenhamos nenhuma bandeira amarela. Já vamos aqui com 32 minutos de prova, são 56 voltas realizadas. 57 agora, passado ali, vai abrir o Felipe Muniz. Ali ó, 57 voltas. E a corrida segue muito interessante, com um toque todo especial, pensando na parte final já. Mas tem muita coisa para chegar até lá. E dessa vez o Cadu saiu mais perto do Muniz também. Então ele conseguiu dar duas voltas a mais e ainda sair mais perto. É, rapaz, é interessante. Ó, o Bertus falou que é o mesmo sim, o Felipe Muniz. Bertus ou Bertus? Manda aí, Bertus ou Bertus. Qual que é a forma correta aí do nome ou do sobrenome de quem nos acompanha. Fábio Santos, dali gurizes, hashtag 260, gol, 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 1068, melhor dizendo, é o John Herbert, né? O John Herbert não, melhor dizendo, o outro John. Nós temos o João e o John Martins, é o 268 ali, o John Martins tá com um problema de lag que só Deus, hein? Tá variando ali e caiu muito o John Martins. Eu não vi o que aconteceu, será que é esse lag que o sistema, acho que o servidor não tá identificando a volta do John, ó. Nossa, tá indo e voltando assim, com uma temeridade muito perigosa ali o John Martins, a situação dele. O ping tá para lá dos 400, agora vai estabilizando. Eu não sei se é o caso, mas talvez por este problema enfrentado pelo John Martins, o servidor não tenha identificado alguma de suas voltas, porque ele simplesmente despencou. Vem lá na 11ª agora. É, ó, é isso mesmo. Agora pula ali, passa na... no cronômetro e ele traz para a sétima, é isso mesmo. Em alguma passagem ali, o servidor não identificou o John Martins, que tem a torcida do Fábio Santos, mas está se segurando no último suspiro da fibra ótica ali. Se segura aí, John Martins, da 268, e também tem o... Cadê? Nosso amigo Luciano Rocha, que está uma posição à frente dele. Luciano Rocha está mais estável, o 33 vem na sexta colocação. Para ir para a galera da torcida da 268. Flávio Roberto Araújo, pode ultrapassar antes da linha de largada? Olha, Flávio, a gente só teve a largada aqui. Eu não percebi se o Cadu passou antes ou depois. Você pode trazer essa informação, né? Pela bandeira verde do simulador, deu verde, tá valendo. Até porque a bandeira verde dessa aqui foi bem quase na saída da oposta ainda, né? Uhum. Agora, na relargada, a gente costuma fazer a relargada de segurança. E aí não pode, porque a relargada de segurança é fila indiana, um atrás do outro com o limitador ligado, e na hora que o piloto passa na linha, ele desliga o limitador dele. Independente se da frente já desligou ou não, e se o de trás está perto ou não, você só desliga o seu limitador quando você passa. Então na largada de bandeira verde original do simulador, sim, pode ser que passe antes da linha. Agora na relargada, quando acontece amarelo e tem relargada, não tem como, porque a largada é de segurança. Boa! Então, explicado aí, Flávio, e lembrando que aqui não se utiliza a regra, não é o simulador operando a categoria. São diretores de prova, aqui no caso hoje o Jesus Neto junto com o Alexandre Oliveira, que fazem a direção, e se for necessário intervenção do safety car, é um safety car humano que vai para a pista, não é o simulador que é acionado, porque a gente sabe que nem todas as regras do oval são representadas no automobilista e muito bug é gerado. Então o pessoal prefere fazer manualmente mesmo. Então fica a explicação aí. Na largada não tem problema, na relargada todo mundo em fila indiana, caso ela exista, porque por enquanto nada. Dá serviço pro Zé, né? Não tá acontecendo nessa. Isso. A ideia era essa, a gente ajudar ele, né? Época de quarentena, o auxílio ainda não saiu, ele pediu uma graninha extra. Pediu o trampo de safety, mas se eu trabalhar por intervenção, não vou ganhar nada. É comissão, cargo comissionado. Entrou, ganha. Então ele vai pra... Fala isso não, que ele vai pra pista. Ele mesmo vai causar uma bandeira amarela pra ele trabalhar, rapaz.
Fala isso não. Daí, ó, o Muniz vem quicando. O Cadu vai cada vez mais próximo. Pegar uma câmera onboard aqui com o Cadu Maciel. Você curtiu um pouco do motorzão? Bora subir o som um pouquinho aqui. Acelerar com o Cadu Maciel. Acelera daí que o Cadu acelera de lá. Vamos que vamos. Ouviu o motorzão aqui do NASCAR da Vortex Series. Grita alto, hein? Grita alto o motorzão ali do Cadu Maciel, que já chegou no Felipe Muniz. Estão ali os pilotos próximos toda a vida. Vamos ver se o Cadu vai tentar a ultrapassagem. Ele que tomou a ponta logo na largada, perdeu a liderança assim que acabou-se a primeira janela. E vai tentando ali, volta a volta, se recuperar. Agora coloca por dentro, vem pra cima, vem pra tomar a ponta. MSP versus Felipe Muniz ali. Carro de numeral 3 versus o carro de numeral 20. Eles vão no meio da muvuca, hein? Tem que tomar decisão logo aí o Cadu, porque daqui a pouquinho eles vão passar por gente que tá mais pra trás. Já tem gente levando volta ali. São os 12 primeiros na volta do líder. E o próximo da fila é o Tonga, hein, rapaz? Que coisa! O Tonga que esteve brigando ali pelo pódio, nesse momento é o 12º. O NASCAR é isso, né? E é mais um que tá bem complicado ali. O pneu, né? A gente percebe ali a entrada de curva completamente desproporcional ali, ó. O carro tá escorregando e fazendo curva. E isso complica mesmo. Possivelmente já deva ter dado um beijinho no muro o argentino. E ali você acompanha os dois próximos ainda. Cadu tá só ameaçando. De repente pro Cadu não é nem interessante buscar qualquer ultrapassagem agora, talvez seja mais cozinhar ali mesmo, né? Vamos ver o que acontece. O que pode acontecer? E é isso que ele vai fazendo, ó. Vai ameaçando, tira o carro, põe de lado, agora achou a oportunidade. Felipe Muniz teve que desacelerar porque se assustou com o carro aqui à frente. E com isso, o Cadu Maciel assume a ponta da prova ou reassume a liderança da corrida na volta número 71. Ali o Cadu Maciel com o Felipe Muniz na segunda posição e os dois atrás do Tonga Guardia ali, que vai ter que abrir espaço para os líderes. É, rapaz. Temos um novo líder ou temos Cadu Maciel novamente na ponta aqui em Homestead. Você que está ligado aqui no YouTube, ajuda nós aí, rapaz. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal, esse é o canal secundário da Xtreme TV. Você possivelmente tem a inscrição já lá no canal principal, mas estamos com o canal número 2 até que o nosso canal principal seja liberado para transmissões. Então se inscreve aqui para você não perder nada do que acontece no melhor do automobilismo virtual. Clica aí no se inscrever, clica também no curtir se está curtindo a transmissão. E vem com a gente aí que tem muita coisa pela frente, hein? Ó, se dizendo da balança do jogo, acho que foi conexão. Alcidezinho não vota. Meu Deus. Alcidezinho. Pior que eu não, meu problema de áudio é tão complicado que eu escuto os carros muito alto, mesmo não estando. Aparentemente o pessoal falou que tá ok.
e eu não escuto a voz nem do Neto, nem do Zé, dependendo de onde os carros estejam passando. Então eu vou pedir pra você repetir a piada pra mim, Zé, por favor. Não, não faz isso. Não, melhor não. Não? Então tá bom. Depois eu falo. Mas o pessoal na transmissão ouviu, viu? Quem não ouviu, só eu. E ó, Tonga nos boxes, hein? O Paulo e o Tonga entraram. Nessas entraram um pouco antes ainda do que a outra. Rapaz. Vamos ver se o Cadu e o Fábio e o Felipe, quer dizer, conseguem levar até além dos 15 minutos, né? Quem levar além dos 15 minutos agora tá grandão, tá bonito na fita. Agora quem parar ali com 16 e pouquinho já fica naquela, né? Vai, não vai. E o Muniz atacando, hein? O Muniz atacando. Rapaz, Paulo Rodrigues tá ali. É, o Muniz é experiente, né? Ele já sentiu que poderia dar ruim, já tirou o pé, falou, não, deixa que a gente se tenta na próxima. A gente foi de Cadu Maciel, agora pegar um pouquinho também de Felipe Muniz. Nessa pressão aí, olha como ele vem rápido, vem sentando o pé. Coloca lado a lado ali. Sentiu a economizada do Muniz, ele tirou completamente o pé do acelerador. E assim também vai fazendo o Cadu, né? Eles vão economizando, tentando economizar combustível. E vão trocando de posição ali, ó. Um dando vácuo ao outro. Quando o carro que vai à frente faz com o carro que vem no vácuo dar uma economizada ali também. Estão tentando disparar para decidir entre eles quem leva para casa. O terceiro colocado é Luiz Gustavo, tá bem para trás. Quarta posição do Emerson Tcherkasko, tá aí o 56. O Tcherka foi subindo no pelotão, nesse momento é o quarto. Muita gente já foi nos boxes, né? Marcelo Vieira vindo agora. Luciano Rocha é o sétimo. Oitava posição do Ernesto Brock. O nono colocado é o Felipe Granado, falando pouco aqui do Granadão, mas está bem na pista o Homem-Bomba. Décima posição para Thalisson Santos. Décima primeira colocação, nós temos o Emanuel Grande indo para os pits. Décima segunda do João Ebert, piloto da MTech. Décima terceira posição do Marco Parma. Décima quarta do Tonga Guardia. E na décima quinta o Paulo Rodrigues são os 15 primeiros. Só que nós temos ainda o André Sutti. E o Marcelo Nunes que tá bem mais para trás. O Marcelo Nunes tá na 18ª, tá com desvantagem ali aí em relação ao Cid Zinho, mas daqui a pouco ele vai assumir a 17ª posição. São 16 minutetas para o final e o Felipe Muniz vem pros boxes, hein? É agora, hein? Se o Cadu e o Luiz conseguirem dar duas voltas a mais, né, para quebrar a barreira dos 15 minutos. Embora aí eles ficam naquela também do gargalo da volta extra após uma hora, né? É, rapaz. O Muniz vai ter que contar com uma bandeira amarela, hein? O Muniz é certeza. Conta com amarelo ou splash and go. Ou vai ter que economizar muito. Parando ali também o Thalisson Santos. O Luciano Rocha também já vai saindo. O João Martins esse segue na pista. O Cadu Maciel vem ali com o Luiz Gustavo. Os dois economizando combustível vão para mais uma volta. Eles estão contando aí com um terceiro stint em bandeira verde. Aliás, quarto, né? Seria o quarto stint. Já estão no terceiro, contando com mais uma sequência em bandeira verde. E eu vou falar pra você, a tendência é ter mais bandeira amarela no começo da corrida, contar todo mundo junto. Depois que espalha, fica cada um correndo sozinho, aí vira treino, né? Entre aspas, e aí no treino todo mundo se dá bem. É, aí normalmente o que acontece é aquele pelotão que tá ali de 3, 4 minutos tentar resolver e aí dá algum toquinho, alguma coisa dá uma amarela no final. Mas normalmente, realmente, a amarela é mais no início ali. Então ainda não se entendeu, cada um fazendo essa corrida. O Cadu foi pra mais uma volta ainda. É, rapaz, o Cadu Maciel tá se destacando, tem disputa ali, não sei qual que é a posição, não sei se a gente chega lá. Aqui ó, trio wide. Ai senhor! Olha só o João Herbert, quase. Olha, o carro também é bem estável, hein? Agora percebi. Os carros ali são bem estáveis. Teve um totó lateral ali do João Herbert com o carro do Emanuel Granja. E conseguiu se segurar ali, ninguém rodou não. Thalisson Santos no meio dessa salada aí também. 11ª, 12ª posições. Então ali, o pessoal mais tranquilo, todo mundo entendendo como é que é o formato da NASCAR. Com um carro bastante seguro, aparentemente, ali. É a receita perfeita e a galera vai dando show.
Vamos já com 47 minutos de prova. Até quando você tem a receita perfeita, se você colocar uma gotinha a mais de alguma coisa, estraga. Então, receita perfeita... Calma, diretor, você tá muito calma, nervoso, pessoal. Rapaz. Eu não quero amarela, tá tão bacana. Pra você ter uma ideia, eu só cliquei no programa de direção de prova na largada pra colocar a bandeira verde. Depois disso, nada mais, então... Ó, e parou o Cadu Maciel agora, hein? E o Emerson Tcherkowski também. Tcherka tá no par, hein? Tcherka tá no par em 56. O Muniz vai ter que realmente contar com algum problema pra conseguir 3. Entrar nessa janela. O Muniz pro Cadu é muita coisa. E o Cadu Maciel vem ali, ó. Saindo também o Luiz Gustavo. O Gustavo parou na volta passada. Vamos ver a parada do Cadu aqui, o tempo de parada dele. Não conta, né? Eu achei que contava a telemetria aqui. Mas, ó, Cadu parado aqui. Daqui a pouco vai surgir o carro azulão lá embaixo. Diga lá, né? E a questão do Tcherka, ele costuma fazer bastante isso de sacrificar um pouco ali o início, o ritmo ali no início, pra tentar vir grande ali, né? Crescer no final e ter um resultado final, né? Porque o que soma ponto é a última volta. Então... ele sempre costuma tentar fazer esse tipo de estratégia diferente, igual o Zé comentou da Ford vs Ferrari lá, né? Na Ford vs Ferrari, a etapa que eu participei, ele também fez isso, todo mundo parou e ele já tinha parado antes e voltou na frente. Tentou segurar ali, não deu, mas essa estratégia valeu, ele conseguiu pular pro pelotão da frente. Então, é um piloto que visa muito esse stint final da corrida, então... pode ser que seja um piloto que venha para tentar beliscar o pódio ali, desses que precisam de splash and go, desses que precisam de mais uma parada. Dá para ficar de olho no Tcherka, pode ser que venha coisa aí. Ele que agora vai ali, ó, com o Cadu Maciel. Ih, rapaz, agora complicou, hein? E o Tcherka, cadê o Tcherka? Caiu para nono. Entendi. Cadu Maciel passou por ele, hein? Então eu volto atrás já. Já perdeu ali uma volta em relação aos líderes. Ele passou aqui por mim pelo pit, não sei se foi punição ou fez mesmo uma parada. É, rapaz, será que ele tem que pagar pela retração, Emerson? Não sei também não, viu? Mas acabou caindo ali pra trás o Felipe Granado, olha, caiu pra nona colocação. Ou eu não sei que se ele estava nessa posição e como ele não parava nunca, ele ia subindo também, né? Acabei não prestando atenção nisso. Mas fato é que ele está agora na nona posição. Temos ali as passagens. Na volta do líder só até o próximo. Sexto. Isso. Muniz, líder. Cadu Maciel, segundo. Terceira do Gustavo. João Martins na quarta. Quinta do Luciano. E o Ernesto Brock na sexta. São os pilotos que nesse momento teriam condições ali reais de disputar a vitória. Caso algum dos seus adversários enfrentasse problemas ali, principalmente o caso do Brock e do Rocha, que estão ali quinto e sexto, já estão bem na alça de mira do Muniz e do Cadu, que já vão surgindo lá na reta, ó. Passam os dois e aí na sequência já vem Felipe Muniz e Cadu Maciel, todos briga eles ali boa próximos do Luciano com o Brock ali na quinta posição. Exatamente nela que nós estamos. Pessoal, segue acompanhando a Xtreme TV, segue acompanhando a Vork City, sempre o melhor do automobilismo virtual. Você sabe, amigão, a velocidade é o nosso esporte. Artesanarium, personalize sua ideia. Acesse artesanarium.com.br. Everton Ruppel Fotografia, paixão por velocidade. Acesse facebook.com/EvertonRuppelFotografia e saiba mais. Man Creative, trabalhos em 2D e 3D para automobilismo real e virtual. Confira nossa página do Facebook. VSM Modding. Aí são os apoiadores da velocidade, os apoiadores do automobilismo virtual. E aí está para você também, Ernesto Brock assumindo a quinta colocação. Ficou para trás ali o Luciano Rocha. Volto a mostrar os líderes. A briga pela ponta entre Cadu Maciel e Felipe Muniz. Nesse momento, Felipe Muniz, uma missão muito difícil. Se quiser segurar ali, o Cadu vai ter que contar com uma bandeira amarela por conta da sua estratégia de combustível. E eu aproveito esse momento para novamente convidar todos, hein? 500 milhas de Indianápolis, dia 16 e 17 de maio.
Inscrições já estão abertas no vorkseries.com.br. Mode disponível, servidor setado para o pessoal vir acelerar. Inscrições a R$20. Transmissão exclusiva da Extreme TV, premiação 200 voltas em Indianápolis. Tudo isso e muito mais você confere lá na vorkseries.com.br. 500 milhas de Indy, neném. Vem acelerar, rapá. Ô, Mário. Diga. Aqui é que nem a área de futebol, né? A gente não pode elogiar antes do apito final, mas a galera tá indo muito bem. Acho que largaram 19 pilotos e 17 continuam na prova, né? Então, a galera tá mandando ver. Tá top, tá show. Opa, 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 fumaça, fumaça, fumaça. Motor ficando na reta, hein? Olha só, motor ficando ali agora na parte curva, o carro da MTEC. João Herbert, rapaz, explodiu o motor. Sai, meu Deus do céu, passou pertinho dele ali o carro. Ele vai trazendo para a parte interna agora. Vai colocando ali o carro. Bandeira amarela. Na parte de segurança e... Ô, Zé. Impossível isso, rapaz. Zé tinha que falar aqui, né? E nós temos a primeira bandeira amarela da noite. Já tava pronto pra gritar o full green aqui, rapaz. Mas vamos ser sinceros, né? Motor. Motor é motor. E aí, meu amigo, o Felipe Muniz volta lindo pra corrida. Tá ali o Felipe Muniz. Agora vamos ter disputa. E eu acho que vai todo mundo pros boxes trocar pneu, será não? Pode ser também. É, eu acho que ninguém vai ficar esperando ficar com os pneus gastos ali na pista, não. Não sei como é que tá o desgaste, eu precisaria saber. Também não sei se tá um desgaste muito alto. Homestead normalmente não desgasta tanto pneu assim, mas aí tem que ver a configuração do mod, né, do servidor e tudo mais. Mas fato é que nós temos a primeira bandeira amarela na pista. Vai todo mundo ali se ajustar. Vamos ficar de olho se os pilotos vão vir para os boxes. É o safety car no final para dar aquela emoção, né? Vamos só torcer para que eles consigam relargar. São 6 minutos ainda, acho que dá tempo sim. Se o pessoal conseguir se juntar rapidinho ali, dá. É, conseguir todo mundo ajustar ali para relargada, para dar aquele tempero, né? Especial no final. O NASCAR tem disso. Tem que ter tempero especial. E agora o Zé da Meia já vai cobrar do Tcherk, então, a sua participação. Pessoal. Opa, o Neto tá sim. Deixa eu ver. Não, não tá não. Tá, beleza. Então, vou colocar você junto com o Neto lá, peraí. Pronto. Deixar aí. Eu entrei na frente. O safety car e o diretor de provas trabalhando. A gente vê o carro parado ali ainda, ó. O motor explodiu. Do João Ebert. Problemas ali pro piloto da MTEC. Vamos ver como é que o pessoal se realinha aí para essa largada, hein? Tá todo mundo ainda meio confuso ali, mas daqui a pouco vão se ajustar. Nós podemos ser a relargada aqui já no momento decisivo pra galera que tá aqui, meu. Muito obrigado sempre, Fernando Costa, Darigás, Simone Queiroz, vai, Gustavo. Olha o Zé aí, rapaz. Ô, Pedbreck, fala, Zé. Galera da NASCAR aqui também, rapaz, no MS. Anderson Rosa, meu sonho é ser narrador, Guilherme Caspari. Ué, tá esperando o quê pra realizar esse sonho então, Anderson? Não sei se é no AV, não sei se é... Na vida... No esporte em geral, né? Na vida real aí. Jair Oliveira aqui também dando aquele alô. Ô, Jair, meu amigo, se estiver ligado aí, eu vi sua mensagem, vou responder assim que acabar a transmissão, viu? Cheguei em cima da lata, não consegui responder a tempo, mas daqui a pouquinho eu respondo. Boas notícias, boas notícias. Boas notícias é sempre bom receber, né? Não importa a hora. E ali o pessoal que vai participando aqui também no YouTube. O Leandro Silva dando aquele oi. A Renata Queiroz, vai, Luiz Gustavo, com o coraçãozinho aqui na tela. E também o André 4805, famoso slide job, essa ultrapassagem, mas o Brasil é Muniz desde criancinha.
Boa! Valeu, André, pela participação. A galera da torcida pelo 20 aqui, o motor 670. E o Bertus falou que é isso mesmo. Jonatas Bertot ou Bertus. Valeu, Bertus, pela participação. Valeu pela presença. Se inscreva aí no canal no YouTube. Fiquem ligados no nosso segundo canal. Em breve, muito em breve, a gente vai ter o nosso primeiro canal liberado novamente. Nós temos mudança ali na posição. Temos o Cadu na frente agora. Acho que alinharam com o Cadu à frente. O Muniz na segunda posição. Vamos ver até quando o safety car vai permanecer em pista. Bandeira gerada por conta de um problema dos pilotos ali, ou melhor, do piloto John Herbert, que abandonou. Problema no motor, explodiu. Íamos para um full green. Os pilotos dando show aqui na NASCAR da Vork Series, que permanece com inscrições abertas. Então, para você que curtiu, quer correr, dá para correr a partir da segunda etapa, tá? Pode convidar a galera, vorkseries.com.br. Segunda etapa tem desconto. A inscrição total é de R$40. A partir da segunda etapa, a inscrição por apenas R$30, sendo que ainda restam mais outras três provas. Watkins Glen no dia 6 de maio, Martinsville no dia 20 de maio e Talladega fechando a temporada no dia 3 de junho. Portanto, dá tempo de você vir participar ainda. Acesse lá vorkseries.com.br, faça a sua inscrição e vem! Dois minutinhos, hein? Ai, meu Deus, já começa a ficar nervoso aqui. Queremos ir largada. Pra dar aquele sabor especial, pra dar aquela... aquele momento de desespero no narrador, na torcida, na arquibancada, nos pilotos. Vamos ver se vai dar tempo de termos esta relargada aí. O Silva Luiz, sou de Sobral, Ceará. Boa, Silva. Abraço aí pra Sobral, no estado do Ceará. Ceará que vive também uma crise, né? A pandemia, infelizmente, está atacando todo mundo aqui também no Brasil e alguns estados enfrentando mais dificuldade que os outros. O estado de São Paulo, principalmente na sua capital, com muitos problemas. O estado do Ceará também com muitos problemas. Eu vi até uma matéria informando, né, que o Ceará acaba recebendo muita gente de fora, né? O Fortaleza é um aeroporto muito utilizado para quem vem de fora do país. São Paulo e Fortaleza recebem muitos voos de fora e isso pode ter auxiliado na disseminação da pandemia. Então, forte abraço aí, desejo de pronta recuperação o mais rápido possível, não só para o estado cearense, mas para todos os estados do Brasil, para que a gente consiga sair dessa logo. Para que tudo volte à normalidade o mais breve possível. E a gente possa superar mais esse problema aí enfrentado. Não só no Brasil, como no mundo inteiro. Grande abraço aí para o Silva Luiz. O pessoal segue participando aqui. Leonel Carpe falou que Goiânia está de boa. É, né? A gente tem algumas... eu disse alguns estados, algumas cidades especiais com maiores problemas, com mais problemas. Outras, graças, não tão problemáticas assim. Ó, safety car foi embora, hein, meus amigos. Safety car foi embora e isso significa que nós teremos bandeira verde. E se tem bandeira verde, tem relargada. Faltando 6, 5, 4, 3, 2 segundos pro final, bandeira verde. Senta o pé na direita, Cadu Maciel. Porque pode ser a última volta, será? Será a última volta ou teremos mais uma? Eu acho que nós teremos mais uma, hein? Acho que nós teremos mais uma. O Cadu Maciel tá ali, pronto pra gritar, é minha. Mas vem Felipe Muniz, querendo também um pouquinho mais. Felipe Muniz ali na segunda colocação, são os dois primeiros. Cadu Maciel e Muniz, a briga da vitória está aí. Luiz Gustavo já perdeu espaço, tinha muito carro entre eles, não conseguiu passar. Vem o Cadu, vem o Muniz, vem o Cadu, vem o Muniz. E abre a última volta aqui em Homestead. Sacode o pano branco, o diretor de prova vai acabar. Muniz por fora, Cadu por dentro. 0-3 contra 20. É a briga pela vitória da primeira etapa da NASCAR Series aqui da Vork. Vem tentando a
acha espaço Felipe Muniz? Não dá espaço algum, Cadu Maciel. Quer porque quer levar pra casa essa primeira vitória. Lado a lado, um pela linha de dentro, outro pela linha de fora. Atravessa o Cadu Maciel, vai lá fora. Olha o contato entre os dois. Se encosta, balança, segura, vai-se embora, Cadu Maciel. Porque a vitória é sua, Cadu Maciel. Passa na ponta aqui em Homestead. Bandeira quadriculada para Cadu Maciel, mas com direito a um mini drift. Deu uma escapadinha e na sequência já conseguiu se recuperar. Traz para casa a vitória com o Felipe Muniz passando na segunda posição. Terceiro lugar para Luiz Gustavo, quarta posição do John Martins. E rapaz, eu caí. Nossa senhora, a vitória foi tão emocionante que o servidor me derrubou. Foi só eu caí ou foi todo mundo, Zé? Não, foi só você. Que é isso, hein? Ainda bem que eu caí no fim, ou quando já havia terminado a prova. Mas eu posiciono aqui pra vocês: o Luiz Gustavo foi o terceiro, o John Martins o quarto, Ernesto Brock o quinto, Luciano Rocha o sexto, Marcelo Vieira o sétimo, Emerson Tcherkowski o oitavo, Felipe Granado o nono, Emanuel Grande o décimo, Tonga Guardia o décimo primeiro, Marco Parmo o décimo segundo, Paulo Rodrigues o décimo terceiro, Thalisson Santos e Marcelo Nunes na 14ª e 15ª posições completam então o fim de prova com direito à escapadinha de Cadu Maciel. Tentou colocar por dentro ali o Felipe Muniz, eles acabaram se enroscando, mas ainda assim o Cadu conseguiu se segurar, o Felipe Muniz também passaram os dois. Um final de prova excelente para uma corrida excelente aqui na estreia da NASCAR na VORC. Demorou, mas valeu a pena esperar. Grande corrida, grandes disputas. Estão de parabéns todos os pilotos. A gente segue ainda em busca da Full Green, né? No evento da NASCAR BR, a gente teve a bandeira vermelha, né? O servidor acabou tendo problemas e os pilotos desconectaram. Aqui na VORC tava tudo indo bem, até que o motor explodiu, aí não tem jeito, teve que chamar a bandeira amarela, mas não tira em nada o brilho da disputa. Parabéns para todos os pilotos, realmente espetacular essa estreia aqui da NASCAR, com o final de tirar o fôlego. Neto, quer falar alguma coisa antes de entrevistar o pessoal, rapaz? Cara, deixaram tudo pro final ali, a correria, eu e o Zé tentando fazer com que tivesse relargado ali a tempo ainda. Por sorte, teve só uma parada ali dos pilotos na volta atrás, né? Teve duas ali, mas o Marcelo teve problema, então foi a correria, mas deu certo relargar. Foi muito boa a corrida, a gente não esperava que fosse ter tanto green, a gente ficou feliz. Uma pena ali a amarela do João Herbert, por pouco não precisou, mas como tava na reta oposta ali, por mais que ele chegou perto do muro e a gente simula a entrada de pessoal, teria que entrar pessoal ali, então se fosse na reta principal ele conseguiria ter levado pro box. Então, mas foi, a gente tá feliz, o evento foi bacana. E a disputa no final não consegui acompanhar, que eu tava passando o restante do grid, eu só escutei o Mali gritando, vou ter que buscar no replay depois. Foi busca aí que foi boa. Aliás, eu também só consegui acompanhar a disputa, depois já caí do servidor, ainda bem que eu consegui ficar conectado até a bandeira quadriculada. Bom demais, parabéns a todos, e vamos falar com essa galera que deu show, que simplesmente alucinou o pessoal que estava aqui acompanhando. E como eu disse, quer correr nessa categoria, ainda tem vagas, vorkseries.com.br. Na descrição do vídeo, tanto no YouTube quanto no Facebook, tem aí o site da liga, ou também, se você preferir o Indy, as inscrições estão abertas lá para Indy 500, as 500 milhas de Indianápolis. Vorkseries.com.br é o caminho, meu amigo. Bora falar com o Luiz Gustavo, já tá aqui, já tá presente, então, sem mais delongas. Luiz, parabéns aí pela corrida, parabéns pela disputa. Aliás, quando eu falo parabéns pra você, eu tô estendendo meus parabéns a todos os pilotos da categoria que deram show hoje aqui. Você foi mais um deles, esteve ali, principalmente na parte inicial, na briga direta pela vitória. Depois acabou perdendo um pouquinho de ritmo e nessa relargada tinha muito carro entre vocês, né? Conta pra gente como foi a história aí, Luiz. Tinha gente torcendo por você aqui, ó. Teve coraçãozinho todo apaixonado, sabe de quem? Acho que você sabe, né? Da Renata Queiroz, rapaz. Um abraço aí pra Renata e fala com a gente aí, Luiz. Ah, valeu, mano. Obrigado aí, boa noite a todos. É, cara, ela que dá a super licença, né? Ela que libera pra poder correr, né? Senão. Cara, a corrida. Finalmente teve corrida. Pô, uma alegria. Apesar que eu tava muito duro pra correr, mas a gente tá aqui, né? Compromisso, a gente vai correr, lógico. Cara, no início da corrida, aquela tensão, um monte de gente ali, um meio, uma briga, vai pra lá, passa por cá, vai por dentro, vai por fora. Até o primeiro momento ali do box,
Depois eu percebi que o Felipe Nunes e o Cadu ia se distanciar. Que o Felipe Nunes estava correndo, sei lá, demais. E consegui fazer uma corrida ali, surpreendentemente, por que pareça. Não esperava ficar em terceiro, né? E no final, aquela bandeira amarela, ai meu Deus do céu, essa bandeira amarela. A gente só sabia que o Felipe Nunes ia ter que parar, ia ter que fazer pelo menos um splash and go. Ia fazer a dobradinha, tanto que o Neto pediu antes da corrida, falou dobradinha, mas não deu. Mas foi por pouco. Ele no final, ali na bandeira relargada ali, era só tentar se distanciar do John e do acho que do Brock ali, não sei. E manter a terceira posição, mas tá bom, valeu. Melhor do que esperar. Abraço aí, boa noite a todos aí. Boa, valeu aí. O Luiz Gustavo, o terceiro colocado na prova, garantindo aí o primeiro pódio, quase deu dobradinha, como eles falaram, né? Como o Luiz falou, e a gente destacava aqui, o Muniz precisava de uma amarela, porque, de fato, ali pelos cálculos distintos de tempo, de desgaste de combustível, não estava dentro daquela janela para conseguir levar o carro até o final. A amarela chegou, Muniz, e eu, quando vi, na verdade, a amarela, você tava na frente e de repente tava para trás. Eu não entendi muito bem, não sei se no momento que saiu a amarela você tinha perdido a posição, eu confesso não ter visto, mas conta pra gente como foi essa história e conta pra gente como foi esse final aí, meio que ressurgindo, né, da possibilidade de disputar pela vitória. Eu acho que você pode confirmar essa história. Tava precisando realmente dessa amarela para conseguir brigar de igual para igual ali com o Cadu. Conta pra gente como foi a emoção dessa disputa. Parabéns aí pelo segundo lugar. O espaço também, é claro, todo seu, Muniz. Boa noite, Mário. Boa noite a todos que estão assistindo. Primeiro, antes de tudo, eu queria parabenizar os pilotos, em especial o Cadu, que andou demais. Aproveitar aqui também para me desculpar com o Cadu ali no fim, na saída da 4, que eu errei a distância entre os carros e acabei dando um toque muito mais forte do que eu deveria dar, que é um bump and go tradicional de NASCAR. Como você disse, Mário, eu precisava da amarela. Eu parei antes de... por erro mesmo, devia ter ficado um pouco mais. Precisava da amarela. Na hora que eu vi o João colado no muro, fumando, eu falei, graças a Deus. Aí, na hora da amarela, eu fui tentar dar uma manobra de fake pit. Eu reduzi como se fosse entrar no box, porque eu tava em 100, fui reduzir para 80, só que como era uma manobra de fake pit, eu acelerei logo depois. Aí, assim que eu acelerei, eu tentei retomar minha posição onde era e o Neto me falou para ficar atrás do Cadu. Chamei o Neto para conversar, só para perguntar mesmo. Perdi a posição, respeitei a decisão, fiquei lá em segundo. Tentei recuperar essa liderança nas últimas voltas, aí nas duas últimas voltas. Mas o Cadu tava muito mais... Foi uma pilotagem do Cadu muito mais cirúrgica do que a minha, eu diria. Tava meio afobado, assim, com a possibilidade de disputar a vitória. E o Cadu mereceu. E assim, parabéns, Cadu, pela corrida de novo. Parabéns ao Luciano pelo terceiro lugar. Fiz minha corrida, tô feliz. E agora eu foco na próxima etapa em Watkins Glen. Boa, boa, tá, então o Felipe Muniz explicando o que aconteceu ali, rapaz, tem isso também, mas de fato foi uma final eletrizante ali, o contato na última curva trouxe um ar de NASCAR, um ar de adrenalina até o instante final, e foi bonito de ver vocês disputando durante toda a corrida ali, com muito respeito, bacana de ver, parabéns pela segunda colocação aí, Felipe Muniz. Eu falo agora com ele, que não é evento, viu, mas o homem ganha também, dizem que ele é o senhor dos eventos, e hoje, aliás, até podemos chamar a Homestead Miami de um evento à parte nessa categoria, porque foi arranhado pra sair essa corrida, hein? Mas quando saiu, deu gosto de ver. Cadu Maciel, você levou essa pra casa, meu filho. Conta pra gente a sua história na corrida. Conta pra gente como foi sair de lado ali na última curva e receber a bandeira quadriculada. Parabéns, Cadu. Mais uma vitória, mais uma pra coleção. Começa bem demais a temporada. Cadu Maciel, o espaço é todo seu. Obrigado, Mali. Boa noite. Boa noite pra todo mundo aí que tá assistindo. Cara, Muniz, não tem que pedir desculpa de nada, cara. Foi final digno de NASCAR, é assim mesmo. Na verdade, eu vi que ele, na última curva, ele veio por fora. Então eu saí da curva achando que ele tava do lado de fora. Ele deu um xizinho ali, né? Aí depois que eu entendi que ele deu um x, quando eu tomei o toque, eu entendi, não, ele tava por baixo. Porque ele entrou na curva por fora. Eu pensei, não, vou defender o meio, torcer pra ele espalhar um pouquinho e ver o que acontece. Então eu fiquei do meio pra dentro, né? Houve o choque ali normal, NASCAR é assim, tá tudo certo, ele guiou demais, o Muniz foi
assim como ele disse que eu fui cirúrgico, pra mim ele foi cirúrgico nas paradas, ele, cada parada ele voltava mais à frente, e, né, então não, tá tudo certo, é isso aí mesmo, foi show. Ele, na questão do box ali, eu achei que ele ia entrar, dei aquela acelerada pra grudar no safety car, aí vi que ele voltou, né, tem a regra aí, eu vou dizer que eu desconhecia essa regra também, pra mim a posição era, tava perdida ali já, mas enfim, vamos comemorar essa vitória. Essa corrida teve uma história muito engraçada, cara, que eu vou ter que contar aqui, que eu tinha combinado com a patroa de 11 horas ela pedir uma comida aqui pelo aplicativo. Só que a minha querida excelentíssima saiu pela porta com a chave errada. Meu então, Deus. Faltando 12 minutos para acabar, 12 minutos para acabar a corrida, eu comecei a receber ligação no celular, mensagem de WhatsApp, mensagem Nossa. De texto, dizendo todo lado de fora da porta, peguei a chave errada, não sei o que, não sei o que. Então, quando deu a bandeirada, eu tive que parar a correr lá para abrir a porta para ela poder entrar, mas... São essas histórias que, né... Os bastidores, né? Agora imagina uma câmera aí te mostrando você fazer tudo isso. Não, olha, quanto maior a confusão, melhor a história pra contar. Mas, cara, assim, parabéns pelo evento, finalmente saiu o evento. NASCAR na VOR, que é campeonato, é novidade. E muito feliz aí por a gente ter saído tão bem, assim. Parabéns pro Tavinho, Tavinho tava seco pra correr uma corrida, cara, seco. E então, um ótimo resultado aí. É isso aí, pessoal. Boa noite. Um ótimo restinho de semana pra todo mundo. Show. Valeu. Tá aí o Cadu Maciel contando, inclusive, bastidores da vida do piloto virtual. Rapaz, hein? Ainda bem que a patroa teve paciência. Senão você já chega lá e ia tomar uma machadada já. Mas ainda bem que deu tudo certo. Garantiu aí a vitória o Cadu Maciel. E garantiu a largada na dianteira. Eu passo a palavra agora para o Emerson Tcherkowski pra convidar o povo aí pra dar o seu toque final. Fica à vontade aí, Tcherka. Boa noite, Mali, boa noite a todo mundo. Parabéns, Cadu, Felipe, Luiz, né? É isso que eu acho que nem o Mali nem sabe da história do alarme de incêndio que ele ignorou, né? Mas enfim. Eita, tem essa? Tem outra aí do alarme de incêndio que ele ignorou também, né? Mas vamos lá, finalmente saiu o Homestead e foi amarrada, né? Na primeira corrida, agora de novo deu amarrado ali, teve que fazer um reinício, né? Mas uma corrida que ninguém espera, viu? Eu não esperava isso. 92 voltas em verde. Mais um pouquinho ia dar aí for green. Mais de 100 voltas. É difícil uma corrida de oval, né? Ter mais de 100 voltas por causa das amarelas e tal. Se seguir esse padrão aí durante o campeonato, vai ser um campeonato muito legal, né? Então, uma baita corrida. Então, quem gostou, viu? Tá aí, inscrições abertas, né? Acho que o grid, sim, já é um grid mais ou menos já se conhece. O Felipe já correu com a gente aqui, o Cadu já há bastante tempo, né? E é isso. Parabenizar, né, o Cadu pela vitória, o Felipe pela maturidade de entender o que foi explicado pelo diretor, né? Tem um pessoal ali que tá criticando, tal, a regra tem. A gente tem essa regra, é explicado aos pilotos no briefing, então o pessoal já sabe. O Felipe acabou, talvez, esquecendo e fazendo a manobra, mas foi ultrapassado pelo Cadu. Por isso que a nossa regra deixou passar, rodou, volta onde puder, ele reduziu e ficou atrás do Cadu. Essa regra que a gente usa aqui, é em regulamento e tal. Sei que o pessoal, mas na NASCAR não é assim. A gente segue porque só tem um diretor humano, não é um simulador que toma conta. Se fosse pelo simulador, iria dar bug do mesmo jeito. Então, infelizmente tal, mas parabenizar o Felipe por ter entendido, depois eu vou explicar com mais calma para ele. Faz parte, né, disso aí. Mas foi uma bela corrida, Felipe, Cadu, Luiz, mostrando aí que com certeza vai ser um campeonato bem pegado. O Felipe anda bem oval, a gente já participou de... Já foi primeira fila, o pole em Indianapolis 500, já... Já tem um histórico aí. Foi terceiro numa largada. Não, eu larguei em terceiro, perdão. Já largou entre os tops aí, já participou bastante com a gente. Então ele já sabe, depois converso com ele. Mas o pessoal só precisa entender que regulamento tá aí, a gente lê. A gente não tá seguindo lá a categoria em todos os sentidos. A gente segue boa parte do que a NASCAR faz, mas nem tudo dá pra seguir devido à diversidade do simulador. E essa é uma das regras. Perdeu a posição tanto em outras categorias, GT Le Mans, que a gente usa. Perdeu a posição pro piloto, volta atrás ou volta onde conseguir, né? Não sai voltando. Então, por causa disso, essa explicação que a gente pode passar aí por parte da direção. Mas parabenizar de novo os pilotos. Tem aí, né, mais 3 etapas aí, quem quiser, R$30, né, pra correr. Tem de 500 inscrições abertas também. Então, tá... com dois eventos aí de ovais, né, a NASCAR como campeonato e a Indy 500 aí em 2 dias, tudo separadinho, para a realização aí da temporada.
boa. Explicado, comunicado e informado. E assim a gente segue, meus amigos e minhas amigas. Gostaram? Curtiram a transmissão no Facebook? Curtiram a transmissão no YouTube? Tá aqui no YouTube, se inscreve no canal. Esse é o segundo canal. Sempre lembrando, não é o principal volta em breve para transmissões ao vivo. Entretanto, já está disponível para consulta e para visualização do nosso arquivo, né, do nosso acervo de vídeos lá das ligas brasileiras, internacionais, que a gente já fez transmissão. O canal 1 já está operando parcialmente, só não está ainda aceitando transmissão. A gente aguarda ainda a liberação do YouTube para voltar tudo à normalidade. Enquanto isso, se inscreve aqui no YouTube para você, nesse canal 2, para você não perder, porque as transmissões serão feitas aqui simultaneamente com a nossa página do Facebook, que a galera também pode curtir lá, pode ficar de olho nas publicações. Então é isso, eu agradeço ao Neto, agradeço ao Zé da Meia, Alexandre Oliveira, que esteve com a gente aqui, a todos os pilotos, aquela salva de palmas, porque realmente foi espetacular a disputa, e nos encontramos numa próxima NASCAR Volta em Watkins Glen. Você pode acelerar, Extreme TV volta na sexta-feira com Sirocco Cup. Sirocco Cup? Tá certo, né? Marrakech. Sirocco. Marrocos. Marrocos, meu Deus do céu, eu vou estar lá, socorro. Dessa vez mandando log, viu? Pro maldito não me desclassificar. Ó, um abraço a todos, muito obrigado, até a próxima. Fui!